Olá pessoal, Wallace Lima mais uma vez aqui, trazendo mais uma edição da TV Saúde Quanto. É um imenso prazer estar compartilhando esses conhecimentos com vocês. Se você tem uma pergunta que gostaria de ser respondida, pode enviar para o nosso e-mail wallace@saudequanto.com ou simplesmente deixe um comentário aí abaixo, que será um prazer poder responder a sua pergunta numa próxima edição, tá? Nessa edição de hoje, eu vou responder uma pergunta que certamente é de interesse geral, que a gente está passando por um momento de crise, né? E a crise sempre suscita muitas reflexões. E aí eu vou fazer aqui, trazer a pergunta da Mariane GM, né? Ela diz o seguinte: obrigada por mais esse conteúdo. Gosto muito dos seus ensinamentos e com ele já consegui obter várias coisas interessantes, como sanar dores de cabeça sem remédios. Gostaria de saber se a minha intenção de atrair coisas materiais também são válidas. Por exemplo, estou passando por um período de crise financeira e preciso de dinheiro. Posso usar o meu sinal para comunicar e atrair isso? Olha, Mariane, muito boa a sua pergunta. É o seguinte, nesse campo que nós estamos trabalhando, nós usamos os princípios da física quântica, nós oferecemos um olhar onde você vai exatamente no momento de crise se diferenciar, porque o seu foco não deve ser a crise, e sim a oportunidade, tá certo? Isso nós temos trazido em todas as áreas, sabe? Porque é muito comum, o que é que acontece nos momentos de crise? Você liga a televisão, se fala de crise. Você pega o jornal, se fala de crise. Você lê uma revista, se fala de crise. Chega no trabalho, se fala de crise. E aí o que é que acontece? Se você não tiver essa percepção de que você está rodeado por pessoas que só falam, só vibram no campo da negatividade, é natural que você entre também, você traga essa crise para dentro de você e passe a olhar para a realidade de uma maneira tenebrosa. Você só está esperando, você só ouve notícias ruins e você só está na expectativa de coisas ruins aconteçam. E o que é que acontece, na verdade, quando você entra nesse campo? Você vai criar, exatamente, você vai pensar sobre coisas negativas, seus sentimentos vão estar alinhados com essa negatividade, você vai criar um campo eletromagnético, você vai vibrar nessa frequência e naturalmente você vai respaldar a crise, ou seja, você vai começar a atrair coisas que você não gostaria para você. Ou seja, você vai exatamente chegar no trabalho e vai dizer para a pessoa: olha, realmente as coisas estão ruins, está acontecendo isso comigo. Ou seja, você vai entrar na frequência, tá? Quando nós estamos nesse campo da física quântica diz: olha, existe um campo de infinitas possibilidades. O campo de infinitas possibilidades é que nós podemos fazer novas escolhas a cada dia. A gente pode criar a cada dia um novo roteiro, nós podemos criar uma nova história para a nossa vida. Tá? Se você repete o mesmo roteiro diário, naturalmente que você vai atrair essa percepção, ou seja, o seu olhar vai ficar contaminado pela essa forma de ver o mundo. Mas se, no entanto, ao invés de entrar no olho da crise e ficar só olhando para a crise, você contemplar a possibilidade de que na crise existem oportunidades, então isso faz a diferença. Tá? Então, se você está aí no momento de crise financeira, o que eu dou de orientação para você é o seguinte: procure se conectar ao que há de bom, né? Ou seja, veja quem é que está fazendo a diferença na crise. Porque veja bem, o dinheiro não sumiu, a riqueza não sumiu, ela simplesmente está se movimentando para lugares distintos. E aí o que é que acontece? Tem pessoas que na crise elas ganham mais, na crise elas têm mais oportunidades, na crise, pela própria pressão da crise, elas são mais criativas. Não sei se você sabe disso, mas nas épocas das guerras mundiais foram onde surgiram tecnologias avançadíssimas, porque no momento da pressão o ser humano cria. Tá? E a própria palavra crise, se você tirar o Szinho do meio dela, você vai ver que vai ficar cria. Então, o que eu oriento a você é que você pode sim focar no seu estado vibracional, no seu sinal, você pode mudar a frequência do seu sinal. Se você, ao invés de estar ligando o jornal para ver falar de crise, você procure um filme
onde você tem histórias de superação, onde pessoas que eram muito pobres superaram, onde pessoas que tinham uma doença grave conseguiram se superar, onde pessoas que nasceram com problemas gravíssimos já de saúde e que se superaram. Então procure ver os bons exemplos, porque o que acontece? É a partir daí, procure ler um livro que traga esses conteúdos também, um olhar diferente para a crise, porque a partir daí o que acontece? Você vai criar esse ambiente interno favorável, tá? E o dinheiro nada mais é do que digamos assim, uma consequência, né, do nosso estado vibracional. Nós não somos melhores ou piores do que ninguém porque temos dinheiro ou deixamos de ter dinheiro. Na verdade, o que faz diferença é a sua atitude perante a vida. É como você vai usar esse dinheiro, tá? Dinheiro não é bom nem mal, e você pode fazer maravilhas com dinheiro, como você pode fazer bobagens com dinheiro. Então, qual é o ser humano que está por trás do dinheiro? Isso é o que importa. Por isso que qualifique o seu sinal, como você falou. Qualifique os seus pensamentos, qualifique a sua intencionalidade, tá? Qualifique os seus sentimentos, tá? De forma que, naturalmente, você saindo desse ambiente interno de crise e olhando para a oportunidade, você vai certamente criar um ambiente propício para que, mesmo diante da crise, né, eu conheço inúmeras pessoas, eu mesmo vivo completamente alheio a essa questão de crise, porque simplesmente eu não me envolvo, né? Eu procuro fazer o meu melhor. É isso que eu oriento as pessoas. Faça o seu melhor, dê o melhor de si, olhe para as oportunidades, né? Deixe de falar sobre negatividade, desliga a televisão quando estiver falando de negatividade, porque senão você vai entrar de cabeça nesse estado vibracional, e o que vai acontecer é que você vai terminar atraindo situações para você estar falando as mesmas coisas que a maioria das pessoas fala. Então opte, escolha fazer diferente, escolha olhar para oportunidade, para novas perspectivas, e com certeza, se você fizer isso, você vai estar acessando esse campo quântico de intencionalidade. É um conhecimento científico, é um conhecimento seguro que a gente pode estar utilizando, ou seja, o mundo, né? O mundo é uma resposta a quem nós somos. E aí você plantando a sua semente, você dando o seu exemplo, você exercitando, né, ser uma pessoa melhor a cada dia, certamente você vai atrair as melhores condições para você. E uma das condições que nós atraímos é a condição financeira, que é algo natural. O estado de abundância é um estado natural do universo, entendeu? Então é importante entender isso. Todos os estados são importantes. Muitas pessoas acham que tem estado, não, o espiritual é superior ao material. Não, todos os estados eles são importantes, todos fazem parte de uma teia, tudo está interconectado. Se um desses aspectos da nossa vida não está indo bem, é porque a gente está precisando refinar o nosso pensamento, refinar o nosso sentimento, refinar a nossa ação perante o mundo. Porque, na verdade, a gente está aqui para aprender a conviver com todas essas dimensões da realidade de uma forma que a gente possa ter uma vida saudável, que a gente possa ter uma vida próxima, porque isso é o estado natural das coisas. Então, desligue-se da crise e usufrua, emitindo os bons sinais, como você falou, para que você possa atrair uma prosperidade financeira e prosperidade em todos os níveis para a sua vida, ok? Então, se você gostou desse vídeo, deixa aí o seu comentário, dê a sua curtida aí, porque isso é bom, porque o YouTube termina levando essa informação para outras pessoas. E assine o nosso canal. Aí embaixo tem uma foto minha, você pode clicar aí que você vai receber uma vez por semana um conteúdo gratuito, exatamente, e você pode ter a sua pergunta respondida também. Se você tiver no celular, você lá embaixo tem a parte inscreva-se, você pode se inscrever aí. E aí você, uma vez por semana, recebe um conteúdo nosso e pode mandar a sua pergunta, quem sabe, na próxima edição a gente esteja respondendo, ok? Um grande abraço e até a próxima edição.